aqui, sentado com essa areia, sozinho e sentindo a brisa que é diferente. Olha aquela morena, deitada e tão serena. Olha o sol ali, nascendo devagar, parece que ele está querendo se jogar ao mar. Ao mar, ao mar, ao mar. Pessoa, obrigado. Mais uma vibe aqui na casa de vocês. Valeu.